Carol, você arrasa. Vocês querem? Aham. Não, peraí, né? Tem aquele licorzinho dentro, sabe? Derrete na boca. Você fica igual criança, babando. Sim. Muito bom. É? Yeah. Já garantiram a Páscoa desse ano, meninas? Ainda não? Tá brincando? Então vou dar uma dica pra vocês, ó. Acesse o Facebook da Carol Andrade. Tem a página dela, Doce Mania. Olha, que canequinha linda que ela vende com trufas. Trabalho espetacular. Esse aqui, ó, é a mamãe. Já garantiu dela. Mãe, olha essa canequinha. Muito show, muito lindo. Presentinhos personalizados de Páscoa, com coelhinho, com cenourinha, com tudo que tem direito, com essas trufas deliciosas que a Carol Andrade faz, tá bom? Então, meninas, quem quiser adquirir essa canequinha aqui personalizada de Páscoa, já garante já com a Carolzinha, tá bom? É, aqui na descrição do canal eu vou deixar o link da página dela, Doce Mania. E tem muita coisa bacana. A Carol é super gente fina, entendeu? Um doce de menina. Acesse lá o Facebook, entra na página Doce Mania, que tem bastante coisinha de Páscoa, trufa, bombonzinho, tenho certeza que vocês vão adorar, tá bom? Carolzinha, um beijo pra você, adorei, adorei, adorei o presente, adorei as trufas, estão deliciosas, maravilhosas. Vocês querem mais um pedacinho? Uhum. Querem? Não? Então, peraí, gente, vou terminar de comer, tá muito bom. E hoje eu preciso mandar salve, tá chegando Páscoa aí, tutorial de Páscoa. Nossa, eu tô com uma lista aqui, vou pegar minha cola, tá, gente? Então eu vou mandar salve e beijinhos para Edilaine Teixeira. Edilaine, ó, beijinho pra você. Janete Oliveira, Dalvin Scott. Eu tenho que falar da Dalvinha porque ela é a menina sorridente. A foto dela é muito bonitinha, tá? Beijo, Dalvinha, pra você. Alessandra Castangini também, Lele, um beijão pra você. Josiane Campos, Cristiane Santos, Elisana Silva, Ana Thalia, Ana, tá? Beijinho, Ana. A Joyce Gomes, Joyce também, coraçãozinho pra vocês, tá? Andréia Santos, o Iara, beijo, o Iara. Edilze Nascimento, beijinho pra você também, Edilze. Nuara Andrade, Luciene Gomes, Lu, beijo pra você. Nilza Diogo, Nilza, ó, muitos beijinhos pra você, tá, Nilza? Então, ó, vou deixar minha colinha de lado aqui e vou mostrar pra vocês alguns presentinhos que eu recebi. Essa daqui, como as meninas que fazem aula comigo sabem que eu adoro café, eu amo, sou viciada em café. Eu ganhei essa canequinha aqui da Viviane Abreu. Olha que lindo, ó, Vivi, muito obrigada. Eu amei, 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 amei de coração. Eu precisava fazer esse tutorial, esse vídeo, em agradecimento à canequinha que você me deu. Muito obrigada mesmo, do fundo do meu coração. Outra pessoa que eu quero mandar um beijo, minha mana do coração, que é a Jusilene. Ju, muitos beijinhos. Na época que você me deu esse presente maravilhoso, que eu chorei de emoção, eu não tive como te agradecer, então eu tô te agradecendo agora. Ela fez esse quadrinho pra mim, tá vendo? Com a foto dos membros da minha família e tem a foto da minha irmã Marina, né? Que hoje ela infelizmente já não tá mais com a gente, mas ela tá em pensamento e eu chorei de emoção quando eu vi esse quadrinho. Ela também me deu esses esmaltes que são um mimo, olha, muito bonitinho. Cada um tem um rostinho, tá vendo? Ó, tem até da minha maninha, ó, tá? São os esmaltinhos personalizados, ó, com... Ela pintou florzinha, ela botou folhinha, botou glitter, olha que coisa linda, muito fofo. Eu amei, amei, Ju, guardo com muito carinho aqui no meu ateliê, tá?
E tem mais um presentinho também que eu ganhei da Adriana Homero, minha aluna também. Olha, que show, gente. É uma lousa, né? Uma louça muito bonita, né? Que ela fez as flores. Lindo, Adriana. Muito obrigada. Imensamente muito obrigada pelo carinho. Eu adorei, adorei, adorei. Tá? Então, esses foram os recebidos. E já mandei beijinho. Então, vamos ao tutorial? Não se esqueçam de se inscrever aqui embaixo no canal, nesse botãozinho vermelho. Clique em se inscrever e ativa as notificações para você receber a chamada de quando o Ateliê Mundo das Unhas postar um vídeo. Deixa o seu like. Isso é muito importante pro crescimento do canal, tá bom, meninas? Porque às vezes a gente assiste o vídeo na empolgação e esquece lá de clicar a mãozinha para cima. Vai ser bem-vinda. Se a mãozinha for para baixo, vai ser bem-vinda também do mesmo jeito, tá bom? Hoje eu tô um pouco gripadinha, desculpe, assim, a minha voz tá meio esquisita, meu gente, é porque eu sofro de crise de sinusite, tá? Mas estamos aqui pra postar vídeo pra vocês, tá bom, meninas? Ó, não se esqueça de acessar a página do Ateliê Mundo das Unhas, quase que eu esqueci, a página do Facebook, tá bom, meninas? E me siga no Instagram, agora eu tô postando vídeo também, mini vídeos no Instagram, de chamada para o tutorial, os tutoriais aqui no YouTube, tá bom? E fotos, vai lá, segue lá, tá bom? Beijo, meninas! Fiquem com Deus! Então, meninas, para o tutorial de hoje, você vai precisar do esmalte leite de coco da Colorama, tá? E do esmalte pão de mel da Vult Cosmético, tá? A gente vai fazer um coelhinho bem simples, nada de difícil, tinta de tecido preta e branca para começar, tá bom? Pincel 402 da Condor, tá? Vamos lá? Vamos começar com o corpo do coelhinho, né? Na verdade, o nosso coelhinho, ele tá meio curioso, então ele tá meio que saltando da lateral da minha unha, tá? Eu vou começar esboçando o corpo, uma parte do corpo e a cabeça desse nosso coelhinho com a tinta de tecido preta, tá? Então, olha, eu vou centralizar um pontinho no meio da minha unha, tá? E vou puxar para baixo, ó, fazendo uma leve curvinha, ó, um risquinho, tá? E o outro risquinho eu vou puxar para a lateral da unha, ó. Olha lá. Ok? Vamos fazer as orelhas do coelhinho, tá? Uma orelha nessa direção e a outra orelha na outra direção. A primeira orelhinha do meu coelho, ela vai estar encostando, ó, na lateral da unha. Vamos lá, puxa aqui, ó, fininho, gordinho, quando chega no cantinho da unha. E a outra orelhinha, tá? Vai estar saindo aqui, ó, desse lado aqui, ó. Ela tem que encostar aqui, tá bom? Então, vamos lá. Lá em cima, ó, a gente marca um pontinho. Não tem problema borrar aqui dentro, não, porque a gente vai pintar tudo de branco, ok? Então, ó, puxo de cima para baixo. E do outro lado, a mesma coisa, ó. Vamos lá, vamos nos encontrar lá em cima, ó. Pronto. Fechei a orelhinha do meu coelhinho, vou acertar aqui a forma dela, ok? E o que que eu vou fazer agora? Pintar com a tinta de tecido branca. Muitas meninas me perguntam, Cláudia, qual é o ponto da tinta? A tinta tem que estar bem molinha, tá bom? Olha, bem molinha, mas não líquida, tá? Molinha, tá? Dissolva a tinta com apenas 3 gotinhas de água, tá bom? Vamos lá, vou começar pela orelhinha, olha, na hora de você fazer o preenchimento, coloca uma quantidade de tinta generosa no seu pincel, tá? Mas não cobre totalmente o risco preto, o contorno preto que você fez da marcação do esboço do seu coelhinho, olha lá, tá? Se por acaso o risquinho ficou muito grosso, ó, você vem com a ponta do pincel na tinta branca, ó, e diminui a largura desse risco branco, tá? Uma dica que eu vou dar pra vocês, meninas, quando vocês estiverem fazendo preenchimento de superfícies maiores, grandes, que no caso aqui é o meu coelhinho, tá? Nada de ficar pincelando assim, ó, tá? Esse é o erro mais comum que eu vejo, principalmente em tutoriais de mini. Olha lá, tá vendo? O meu desenho, ele fica com ranhuras na parte branca, tá? Não pode, isso aqui tá errado, tá? O ideal é você fazer o preenchimento com o pincel deitadinho, ó. Arrasta o pincel deitadinho de lado, tá? E faça o preenchimento. Carrega um pouquinho mais na tinta
tá? Se você deixar a tinta bem molinha, o desenho vai ficar preenchido perfeitamente por completo, ok? Vamos lá. Ainda com a tinta de tecido preta, tá? Vocês notaram que o meu coelhinho, ele tá meio inclinadinho? Ele tá meio pro ladinho, né? Então, a gente precisa posicionar, ó, pra gente centralizar as feições do rostinho dele. A gente precisa posicionar o que aqui no nosso coelhinho, ó? O narizinho dele, ó. Vamos lá. Vamos puxar um triângulozinho, ó, para este lado, ó, para a quina da unha, tá? O cantinho aqui da unha, a gente puxa um triângulo, olha lá, e com a tinta rosa chá, tinta de tecido rosa chá, a gente vai fazer o preenchimento do narizinho do nosso coelho. Vamos lá. Tá? E ainda aproveitando a tinta rosa chá, a gente vai puxar, ó, uma outra orelhinha na parte interna da orelha principal do meu coelhinho. Vamos lá. Tinta de tecido preta e o boleador, tá? Vamos lá. Os olhos do coelho, eu não quero uma bolinha redondinha, não, tá? Nada de bolinha redondinha. Vamos fazer uma bolinha no formato oval, olha, encosta o boleador e arrasta para baixo e para cima, ó. Então vamos lá, já coloquei o olhinho no meu coelho, só que eu quero que o meu coelhinho fique mais estiloso. O que que eu vou fazer? Eu vou puxar um topetinho nele aqui, ó, puxa uns risquinhos, ó, para cima, tá? E para baixo também. Olha lá, coloquei uma franjinha no meu coelho, tá? Com a pontinha do pincel 402 eu puxo os cílios do coelhinho. No meio do narizinho dele a gente puxa a divisãozinha, ó, tá? E você pode complementar também a orelhinha dele, ó, tanto a orelhinha quanto o corpinho dele com uns risquinhos, olha, como se fossem os pelinhos dele, tá? Olha lá que bonitinho, tá? E agora a gente vai fazer uma coisa. Eu vou voltar com a tinta rosa chá, tá? E eu vou precisar de um cotonete. Vamos lá, meninas, então. Olha, peguei o meu cotonetezinho, tá vendo, ó? Umedeci apenas a ponta, só molhei a pontinha, um pouquinho, tá vendo? Eu não chafurnei o cotonete na água não, tá? Vou molhar, ó, na tinta rosa chá. Olha a quantidade, olha, bem pouquinho, tá? Tiro o excesso. Vamos lá no nosso coelhinho, olha, aqui, ó, na lateral do narizinho dele, a gente vai dar, olha, algumas batidinhas, ainda tem muito. Vamos dar algumas batidinhas com a tinta rosa chá pra fazer a bochechinha dele, né? Olha lá, de um lado, e vamos repetir do outro lado também. Já fiz a bochechinha do meu coelhinho, tá? Voltei com a tinta de tecido preta e o pincel 402, olha. Toda a decoração do coelho eu só utilizei apenas um pincel, apenas um. Ó, tá? E a gente puxa o bigodinho do nosso coelhinho da Páscoa. Tinta de tecido branca, palito com a ponta de metal, tá? Vamos lá, ó, no olho do coelhinho, na parte superior dos olhos, olha, a gente vai colocar uma bolinha bem miudinha, miudinha mesmo, tá?
pequenininha, de branquinho. E tá aí o nosso coelhinho da Páscoa. Eu espero que vocês tenham gostado. Vou limpar aqui a lateral do meu dedinho. Vamos ver como é que ficou essa Uneio Arte de Páscoa? Vamos lá, vamos ver. E é isso aí, meninas. Se você gostou, não se esqueça de compartilhar este vídeo, tá bom? Me siga nas minhas redes sociais, tá bom? Deixa o seu joinha aí no vídeo, tá? Uma ótima e produtiva semana para vocês. Uma boa Páscoa para todos, tá bom? Fiquem com Deus, meninas, e até o próximo tutorial. Tchau! Feliz Páscoa para vocês. Tchauzinho!